testando aí, ó. Olha lá, maravilha. Aê, coisa bonita, Tequinha. Ô, Riozão, Tequinha, ô, Rio Grande, e aí, que nós vai fazer presepar? Maravilha! Maravilha, maravilha! Aê, Riozão bonito! É aqui que nós vamos entrar. Estou em território mineiro já. Estamos em Minas, né, Tequinha? É aqui, Tequinha? Pelo jeito que o Luiz Bianchini explicou, eu acho que é aqui. Olha lá. Vamos lá. Garimpo Bandeira. Aí, ô, vamos entrar aqui. Vamos lá pro clube. Yacht Clube Rio Grande. Vamos lá. É aqui, ó. É asfalto ali, Tequinha. Aí, Yacht Clube. Oi? O Yacht Clube. Você vai ficar preso lá? É. Você vai reto aí, ó. Vai ter fundo ali. Vai passar aqui na rua pra ir embora. Quando chegar no fim dela, você vira esquerda. Você pode ir embora. Embora na esquerda, sei lá. Então vai. Ali no, é posto, né? É, você vira ali, ó. Aham, ali. Aí depois você vira pra lá. Tá. Aí você chegar lá no fim da entrada, você vira esquerda. Não vai ficar ruim, não. Você vira esquerda, vai acompanhando aqui. Ah, beleza. Falou. Olha lá. Oh. Aê! É ele, hein? E aí? O senhor tá bom? Firmeza mesmo? Bem, graças a Deus. Tranquilo. Promoção do que é o senhor? Donizete. Donizete? Eu trabalho aí. Isso. O senhor encontrou com o Luiz aí? Isso, encontrei. Então, ele foi lá no Banil, vai bem urgente. Ele deu a chave pro senhor? Ainda não, eu vou guardar, ele vai voltar logo. Ah, então tá beleza. Tá bom? Então tá, então o senhor fica tranquilo, tá bom, tá? Tá. Então vai, obrigado, viu? Uhum. Falou. Aí, o... Show de bola! Aí, Tequinha, gostou? Já gostei, hein? Já gostei! Rapaz, que lugar ajeitado, moço! Bom demais da conta! E aqui, moço! Aí, que beleza! Bom? Bem, senhor? Ó, colocar assim, no sentido, porque tem gente... Oh, aí que bacana. Yacht Clube Rio Grande, antigo pousado São Francisco. Ó, que da hora, velho. Muito bonito aqui, ó. Ó que legal ajeitado aqui, ó. Ó. Bonito demais. Já gostei, hein? As margens do Rio Grande. Olha o companheiro aí. Entra lá no restaurante, ali, lá no canto, lá tem um banheiro dentro. Ah, beleza. Ali é restaurante? É. Ó, rapaz, lugar gostoso aqui, hein? Qual o seu nome mesmo? Marivan. Você trabalha aqui? Uhum. Aê! Já arrumei um companheiro aqui, ó. Você aí, já é meu amigo aí, muito tempo. É mesmo? Aí, ó. Lá tem banheiro no restaurante. Uhum. Lá no canto de lá, pode entrar. Tá. Beleza. Lá embaixo tem piscina, tem banheiro também. Ah, tranquilo. Vai conhecendo aí, tá bom? Tá bom. Aê! Já gostei! É. Lá embaixo é bonito. Isso. Vem, Tequinha, vem. É aqui que nós vai gravar uma série de vídeos, vai estar pescando essa semana, 4 dias aqui, vou curtindo, não tem pra ninguém, hein? Solzão, cheirão do rio, já tô sentindo daqui, ó. O cheirão do rio, já daqui eu tô sentindo o cheiro do Rio Grande, fica pra lá, lá embaixo é o Rio Grande, ó. Olha que maravilha. Aí, ô, tremuru! Já gostei. Ó, o tatuzão chegou bom, hein, velho, vai. Vamos lá. 200 km, tatuzão. Aí, Tequinha, gostou? Gostou da viagem? É?
Já gostou do lugar, né? Aê! Já foi lá na sombra, meu pai. Olha lá. Uhul! E tá bom? Tá bom, graças a Deus. Prazer. Júlio César. Capial? Capial, tá bom, Capial? Bem, graças a Deus. Catando vence. Catando vence. Você é de onde? Eu sou de Tupã. Tupã? Tupã lá perto. É. Pra frente lá. Aí, ó, que beleza. Olha o Luiz lá. Aê, Luiz! Pessoal, vamos! Tá filmando sim, velho. Oh, lugar muito bonito demais aqui. Seja bem-vindo. Obrigado mesmo. A casa é sua. Obrigado mesmo. Vamos passar esses dias aí fazendo um trabalho legal. Show de bola, já gostei ó, demais. Chega aqui, meus olhos já começam a brilhar, rapaz. Olha aí, que lugar bacana, velho. Se você tivesse chegado há 10 dias atrás, é. Pô, aqui tava tudo cheio. O rapaz falou pra mim, eu falei, olha, é represado, né? Pensei que era só o rio ali. Não. Aí, aqui ó. É represado, a água vinha aqui. Show de bola, aí tem o canal que sai desse lá, né? Não, ali é o Rio São Francisco. Ah, tá. O Rio São Francisco ele encontra com o grande ali, ó. Aham. Show de bola, já gostei, vai dar bom. Então pega o Luiz e senta lá pra almoçar. Então vai. Obrigado, Luiz, viu? Acompanha ele lá pra almoçar. Ah, vai guardar as coisas aqui. Olha lá, depois guarda. Devagar, tem que arrumar as traias. Aí, ô, Luizão! Alô, campeão, velho! Um abraço aí, rapaz. Tá bom, bom mesmo, hein? Graças a Deus. Prazer mesmo conhecer você pessoalmente. Todo meu. Aí, ó, fico satisfeito de você ter lembrado da gente e convidado. Tamo aí, vamos ver que nós pegamos um lambari. Não, se não pegar peixe do lambari, vai pegar no rio aí. É isso aí, show de bola, vai dar bom, vai dar bom. O lugar é muito bonito demais da conta. Gostou mesmo? Opa, vou botar mostrando pra vocês aí, o clube aqui, tá bom? Com mais detalhes, agora eu vou matar quem tá me matando, tá bom? Dá licença aí. Rapaz, cheguei aqui bem na hora do almoço, pensa, toma na boca que eu tô chegando aqui, esse cara vai estragar eu, você acha que eu vou pescar hoje? Mas vou nada. Dá uma olhada aqui, ó, como é que é o restaurante aqui, show de bola, higienização, fora do sério. Atendimento não é nota 10 aqui, é nota 20, 25, não tem pra ninguém. Show de bola. Humildade, simplicidade. Conheci um pessoal aqui que eu vou te falar pra você, velho. Ó, já gostei. Sei não, eu vou embora mais daqui, hein. Ô Luiz, você vai estragar eu, moço. Não, mas você tá magrinho. Tá pra gente cuidar bem. Olha lá o pessoal do atendimento aí, ó. Ó, show de bola. Vou comer, comida. Ficou ruim, vou falar, viu? Tá bom? Nada das caras. Só o cheiro, vou te falar o seu. Só o cheirão já tá especial. Muito cheiro. O Luiz é freguesão velho aqui. É. E desenho pra lá. É bom ou é ruim? É pão demais da conta. É mesmo? Por isso que eu trouxe aqui? Então, você vai ver o tanto de peixe que ela vai pegar. Você vai que eu se não sou pegar sincero. Peixe, você pega lambaria, alguma coisa, vai pegar. Você sabe que eu sou sincero, eu falo. No fim da pescaria, no final da delação aqui, se aquilo que aqui for ruim, eu vou falar pra todo mundo. Ao contrário, mas você não vai entender, não, pra ele. Ei, Trey, agora você dá licença, que agora eu vou comer, eu tenho razão de pele. Maravilhoso, show de bola, aconchegante. Pessoal aqui atende da gente de um tanto que eu vou te falar pra você. Pensa num pessoal bom, atendimento VIP mesmo, com todo mundo que vem aqui. Tava conversando com o pessoal da cidade que veio almoçar no restaurante aqui, ó. Tá indicado, e eu gostei. Comida boa, ó o lugar, ó os apartamentos. Aí, ó o apartamento, ó. Tem pra ninguém, hein? Olha só, ó. Vamos lá, olha o banheiro, ó, ar-condicionado, aí, vamos pro Netão, o Netão vir aqui vai ficar doido, hein, Netão? Aí, Netão, aqui você pode dormir, ó, tem ar-condicionado, velho. Show de bola, lá o banheiro, ó, tem pra ninguém. Aí, ô, show de bola, lugar pra você vir com a tua família, fica aqui, ó, desembarca na beira do rio, tá bom? Você chega aqui, ó. Tem piscina, restaurante, apartamento pra você ficar com a tua família. Deixa a tua família aqui na piscina, as criançadas aqui brincando no playground. Comida boa e você vai pescar. O barco sai aqui, ó. O barco sai no fundo do clube aqui, no fundo do clube. Pega o Rio São Francisco. Olha lá, ó. Pertinho do Rio Grande aqui, já sai no Rio Grande. Desembarca no Rio Grande. Tá bom? Show de bola! Eu vou descansar um pouquinho, arrumar as traias, fazer a programação.
Porque as pescarias vai ser doida, hein? Ah, opa, Tequinha lá. E a Tequinha gostou do apartamento, velho? Gostou do apartamento, Tequinha? Deixa aí, deita lá. Deita, Tequinha, você gostou do apartamento? Gostou? Aê! Bom demais! Oh, meu Deus! Tira ela daí, ô Teca, aí não pode, velho. Tá louco. Ai, Jesus, não vai ser expulso do clube. Ô, Luiz, vai expulsar nós do clube, moço. Aí, tremão demais da conta, hein, velho. A Tequinha tá nadando já? Pelo amor de Deus, olha lá, acho que ela tinha que pular lá dentro. Bicho, é terrível, rapaz. Eu sabia que ele ia fazer arte, velho. Olha a molecada que vem no clube aqui. Você vem sempre aqui? Vem todo final de semana. Você gosta de vir aqui? Meu Deus do céu, melhor é coisa que tem. Aí, e a Tequinha, pode nadar na piscina? Pode não? Oh, pode. É, pode não, mano. Olha lá. Você não pode nadar lá, menina. Você não pode, não. Ai, meu Deus do céu. Só que me fartar, vai expulsar nós do clube, moço. Tá bom aí, Tequinha. Vai, velho. Até o Tequinha curtindo aqui. Bom demais, hein? Você é companheiro, hein, Luiz? A bicha gosta. Engraçado. Agora deu. Ficou bom, hein, João? Valeu. Você vê? Depois você fala pro seu pai mostrar o canal pra ele lá pra você assistir, tá bom? Tô doido, eu vou ficar ruim, não. Tô doido. Cadê esse cachorro? Ah, vem aqui, eu vou pegar você. A ver assim, ó. Cadê o cachorro? Tá. O cachorro vai me pegar, tô sentindo. Você cachorro mordeu com a indenização. Nunca mordeu ninguém, não. Eu vou gravar vídeo e vou vender de amor. Só tem um guardinho de frio. Esse doninho, o bicho é bicho de ver, hein? Aí, ó. Vai lá, ó. O campeão faz assim, ó. Dá as piradas com o engole. Ah, doido. É eu vou comer. Eu vou comer. É, vai perder, mano. É porque o sol ainda não tá rindo. A perna! Você mora aqui, tá tudo? Eu moro lá. Agora meu pai tá ainda tanto. Eu moro pertinho. Agora eu tô morando numa chácara. Até ali, eu moro na Aldovera ali, ó. Estamos aqui no Bandeira, vamos pegar o Guimarzinho aqui, nós vamos atrás de isca agora, tá bom? Hoje é domingo, é o dia que eu cheguei ainda. Olha lá. Aí, ô, dá uma comigo aqui, ô. Essa vila aqui é Garimpo Bandeira. É uma vila de garimpeiros que tinha um garimpo que foi desativado, né, pelo governo aí. Proibido. Então o pessoal mora aqui, hoje em dia vive da pesca e... Garimpo do Bandeira! Aí, ô! Show de bola! Tequinha, tá curtindo pra caramba a viagem, né, Tequinha? Tequinha tá curtindo mais que eu a viagem, ó. Garimpo do Bandeira. Pra vocês, pra quem não conhece, município de Frutal, beira do Rio Grande. Aí, ô! Olha lá! É o bar que tem aqui, o bar do Carlão. Aí, ô, Carlão, pode gravar o Carlão? Pode? Pode ou não? Mano, não tem, você vai pagar da foto aqui. Você vai ver como vai bombar esse celular aí. Agora eu vou cobrar duas paçoca pra gravar um vídeo. Vai... Pra deixar ser famoso. Ó, vai bombar esse celular. Vai mesmo? Vai, mas a mulherada vai jogar em bomba dele. Esse é o bar do Carlão, aqui no Garimpo Bandeira. Rapaz, fez uma cerveja lá, tem pra ninguém. Bom demais da conta. Tu tá vendo isso? O Luiz tá me levando em cada. Tua manhã não vai pescar. Não, não tá pescando amanhã, não, mano. Até agora não foi pegar isca ainda. Não vai pegar isca, não vai comprar ou vai ter que pegar no rio? Vai ter que pegar no rio, não pega. Até parece que eu vou pegar espadinha no rio essa hora, mano. Desse jeito, tá doido, mano. Que é o bar do Carlão, ponto de encontro dos pescadores. No Garimpo Bandeira! Aí, ô! Gravar! Sete pontos! Tá aqui na casa do Guimar, já foi ver a lagoa do Guimar que cria peixe ali. Aí, o Luiz viu o franguinho lá, o bichinho do mato, o que que ele fez? Sete pontos? Sete pontos! É porque é grandão, rapaz! O três pontos é pequenininho, o sete pontos é grandão, entendeu? Olha lá! Eu nunca vi sete pontos, não! Eu conheço três pontos, velho! É o cara!
Só em Jundiaí tem sete potes. Bora, vamos atrás de isca. Vamos atrás de isca, vamos atrás de isca, velho. 7 horas da noite, estamos atrás de isca. O cara já encomendou as iscas, vamos pegar as iscas aqui em Planura. Chegou aqui em Planura, você vai vir aqui, vai procurar aqui, depois vou ver o nome, vou falar, tem que eu não sei. Lambari, isca viva, aqui em Planura, hein. Aí, ô, lambari, touvira, caranguejo, minhoca. Olha lá. Olha, é uma loja de isca. Aí, ô, aí, ó. Tem traia também. Show de bola. Olha aí, ó. Olha lá. É uma loja, velho. O cara tem uma loja aqui, vende isca. Como é que chama o cara da loja aqui, Planura? São Paulo. São Paulo? É. Aí, ô, seu Paulo. Eu vou pegar o cartão, o telefone, vou pôr pra vocês. Aqui em Planura, vê se tá aqui na região. Passa aqui no São Paulo pra pegar isca, hein? Vamos lá! Ó. Caranguejo é bom demais da cor. Olha o bitela aí, ó. Aí, ô! Mordeu, não é pra morder, não, bichinho bonito. Aí, ó. Aí, ô! Tá aqui lá no. Aqui nas Piapara faz sucesso, hein? Caranguejo já Piapara, que é o seu, é bom, hein? Aí, ó. Como chama? É São Paulo mesmo? Como chama a loja? Como chama a loja disso, moço? Aí, ó. Mas isso aqui é bom, esse lambari é bom. Esse lambari é bom, se você não pegar peixe, dá mistura, velho. Tem pra ninguém! Show de bola! Esse cara tá animado, velho. 50 tubiras, 100 lambari. Sei que trouxendo os caranguejos, a coisa vai pegar aí, quero ver, tem que sair peixe, hein? Até aqui tem que sair peixe, pelo amor de Deus, tá na hora do canal de campeão mostrar peixe, não tá mesmo? Gente, eu quero que Deus abençoe a sua vida de um jeito assim, que você nunca mais vai esquecer de aí, olha, você vai pescar também? Vai, vai, vai. 8 horas da noite, estamos aqui no bar do Carlão de novo. Estamos lá na cidade, pegamos a isca. Agora estamos fazendo o cronograma. Fazendo o cronograma aqui, montando o roteiro lá. Guimarzinho já montou o roteiro de amanhã? Já tá montado? Já tá. Beleza. Amanhã nós vamos rodar peixe grande. Levanta o vira, lambari, vamos atrás de... Bar... Que peixe nós vamos? Barbado, dourado, pintado e cachara. Aê! Jurupecé. Jurupecé. Eu quero pegar jurupecé. Aí, vamos ver o que vai dar. Amanhã não vai entrar no peixão. Carebão, carebão, vamos ver o que vai dar. O lugar aqui é maravilhoso, tem um lugar tranquilo na vila, aqui no bairro do Carlão, tem pra ninguém. Povo bom demais da conta. Já gostei demais, show de bola, tá mais que indicado. Não tem pra ninguém. Aí, vai bombar, hein, vai bombar. Canal do campeão não vai caber peixe. Não tá... Você vai ver só. E a Tequinha já gostou lá, vai estar afingaiada e aí? Quantas ela tomou já? Mas ele fica com medo mais que eu. Eta, não fala isso não, o povo fica bravo, não pode falar. Não, não pode falar que é da cerveja, pera aí. Tem uns caras aí que protetor de animais aí, falou que vai protetor aí, amor. Olha como ela é minha amiga. Olha como ela é minha amiga. Olha lá, Tequinha. Tá aqui minha amiguinha. Agora a Nasa tá dando Guaraná, né? Ela me ama, né, Tequinha? Não, olha, mãe. Ei, povo, mano. Show de bola. Até que apanhou do gato. Médio. Pera, velho. Vai, vai, vai. Ai, ai, ai. Teca, vem aqui. Chega, chega, chega. Chega. Ai, que mato. Que a matadeira de onça apanhou do gato. Aqui no garimpo bandeira.
Apanhou do gato, ela tem, que vergonha. Não, ela. É que ela é ensinada. Ela não vai machucar o gato, que eu falei, conversei com ela. Você não vai matar o gato do homem lá, da mulher. É, é. Falei pra ela, você não vai matar o gato, chega lá, você se comporta. Então por isso, viu? O rapaz lá, eu vi. Por isso, ela é respeito. É, ela é ensinada, ela é respeito, viu? Ela não matou o gato porque eu ensinei ela. É, ela é ensinada. Não é mesmo, Teco? Não morde, não vai estraçar o gato, hein? Ensinada, velho. É, tá, herói. Vem aqui. Olha lá, ó, a banca arrepiadinha, bancando a banca, velho. Mostra quem que manda aqui. Ô, Teca, vem aqui. Quem que manda aqui? Fala um bonito, vamos ver. Fala um bonito aí pra. Vai, vai. Não quer nem fazer bonito. Vai. Aqui. Vai, vai, bonito. Fala um bonito. Anda, tá nervosa? Ficou brava mesmo, rapaz. Ficou brava, velho. Ela tá doida pra estraçalhar o gato. Ficou brodinha. Tá doidinha pra matar. Que trem é bonito demais da conta. Coisa linda demais. Fala a verdade. Olha isso aí de maravilha. Aê, bicho bonito! Briga mesmo, briga mesmo! Aqui é...